É com muita alegria que venho prestar conta do andamento da obra do bairro Jardim Esperança. Desenvolvemos um projeto de duas etapas. Primeira etapa, Jardim Esperança. Segunda etapa, Guaporé 1. Então, os moradores do bairro Guaporé, que tem um pouquinho de paciência, nós vamos finalizar aqui o Jardim Esperança. Em breve nós estaremos retornando. Parabéns a toda a nossa equipe do Departamento de Obras do município e parabéns a você, morador, e gratidão por confiar em nosso trabalho. Um abraço a todos, um tchê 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 e tchau, obrigado.